Salve, galera, beleza? Meu nome é Fernando, pra quem não me conhece ainda, do Perseguição Sobrenatural. O nome do vídeo é Menino de 2 anos morreu nessa casa, local assombrado. Primeira coisa, gente, é o não da pessoa que faz que é dono do canal. Tá? Eu não tenho nada contra o João Soares, nem eu acho que é o irmão dele que vai junto nas investigações. Não tenho nada contra eles, tá? Eu tô aqui pra analisar o vídeo, não as pessoas, tá? Então também, não usem esse vídeo também pra atacar, tá? Porque não tem necessidade. A gente tá aqui só pra mostrar o que é real e o que é entretenimento. Beleza, gente? É isso aí. Conto com vocês. Se você chegou agora e não for inscrito, se inscreva. Não esquece de deixar o like. Ativa o sininho. Igual o Dr. X fala. E é isso aí. Vamos assistir esse vídeo aí. Vamos ver como é que tá essa situação. Gente, Irati, como todos sabem, é uma cidade muito perigosa. É uma cidade que tá acontecendo muitos fatos ali, né? Meio sem explicação. É a cidade mais violenta. Brasil. Então, se você estiver pensando em ir pra lá, cuidado. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Muito cuidado. Salve, salve! Essa abertura que ele tá fazendo agora, hein? Tá louco, hein? Tá enjoado, hein? Isso aí, pessoal. Vamos deixar o like aí em 3 segundos, pessoal. 1, 2, 3. Todo mundo deixou o like. Bora pro vídeo. Eu gostei disso aí, hein? Ó, agora todo mundo deixando o like lá no 3, hein? 1, 2, 3. Pessoal, vocês sabem, a casa que a gente tá aqui é um local bem tenso. Eu tive aqui semana passada, onde que o meu amigo lá do Caça Sobrenatural, o Sandro, né, acabou passando essa história e a gente não aguentou ficar aí dentro, né? Quem Atenção! Em alguns vídeos anteriores. Tá, mas enfim, vocês estão vendo o berço aqui? Beleza, então a história da casa é que eles descobriram pelo Speedbox, falaram que é assombrado, e descobriram no Speedbox que um cara morreu naquela cadeira. Beleza? Esse aqui é o canal do Caça Sobrenatural. Agora vamos no outro canal? Vamos. Vocês lembram da cadeira? Da cadeira do vídeo do Caça Sobrenatural? Então, a gente agora tá... Criança morreu engasgada por descuido dos pais. Perseguição Sobrenatural. A mesma cadeira. A mesma blusa no chão e o mesmo berço. Nossa, cara. Nossa, cara. É o mesmo lugar. Nossa. Criança morreu engasgada por descuido dos pais. Aí você vai no outro vídeo. Você vem no outro. O mal habita essa casa e move as coisas de lugar. Onde a história é que um cara morreu sentado na cadeira. Vocês lembram da cadeira? Olha lá a cadeira. Olha lá a cadeira. Vamos ver a outra? Olha lá a cadeira, olha as marcas da vela. Aí lembra que eu falei pra vocês? Ó, guarda o armário, aqui que tá escrito. Ah, guarda, lembra? Eu avisei. Aí você entra aqui, ó. É o mesmo armário. Marcelo. Miguel. Vocês entenderam? É o mesmo lugar, mas é outra história. Ah, vocês estão achando que eu tô mentindo? Então tá bom, não é o mesmo lugar. Então tá bom. Então olha aí. Perseguição Sobrenatural, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, hoje a gente está numa casa aqui bem pesada, a história dela, onde uma criança acabou aparecendo aqui no local e ficou assombrado. Familiares já abandonaram a casa e essa casa foi passada pelo Sandro, né? Onde ele já investigou aqui o local e muitas coisas já... Esse local foi passado pelo Sandro. Ou seja, o Sandro tá numa situação ali de um espírito que morreu na cadeira. Passou pra ele a casa e ele tá falando que é uma criança. Gente, vocês entendem como que as coisas funcionam? Tudo isso é entretenimento. Continuando. Pessoal, pense numa casa pesado. Aquele dia eu trouxe o Leon. Eu consigo pensar. Imagina levantar uma casa no braço. Que é bodybuilder, porra! Vamos lá. Por que que se... Então aonde a pessoa morre pesado? O que que tem a ver? Sabe, não tem problema fazer entretenimento. Não tem problema.
mas tem que fazer um trabalho bem feito, né? E dar informações corretas. Isso aí não tem nada a ver. Mas, enfim, é entretenimento, né? Nossa senhora. Acho que aqui é o quarto. Nossa senhora. Fazer ali no berço, então, Luiz? O Spirit Box. O Spirit Box ali, né, cara? É, então, pessoal, o espírito de uma criança de 2 anos com certeza deve estar preso no berço. Com certeza. A partir desse momento a gente vai estar indo lá, vocês vão ficar com o Spirit Box. É, mas a gente está aqui para uma comunicação, talvez tentar ajudar o espírito aqui dessa criança que está aqui presa aqui na casa. Ai, meu Deus, gente. Quando a criança desencarna, ainda mais com essa idade, vamos dizer que seja uma história verdadeira. Ela não fica aqui, ela vai embora, ela é resgatada, é automático. Porque ela ainda não tem discernimento, né? Então ela vai embora. Ó, pessoal, lembrando que... Vamos supor que essa história fosse real, que tem um... Vamos fingir que a gente não entende nada do negócio e é isso aí. Se tivesse uma criança de 2 anos, o espírito de uma criança preso aí de 2 anos, a gente entende que uma criança de 2 anos... ainda não tem uma dicção perfeita. Ela fala, mas ainda não fala perfeitamente, né? Vamos ver como vai ser o diálogo. Ela fala, mas ainda existem algumas limitações, né? Pessoal, congelei a imagem para vocês olharem ao lado do Luiz uma mancha branca na parede que tem forma de uma criança. Juro pra vocês que no momento que estava gravando, não analisei esse momento lá, se tinha algum desenho. Tá, vamos lá. Cara, isso aqui é uma mancha. E ó, escorreu, ó. Tem marca de escorrido aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Desenho lá. Mas seguinte... Falou, ele escreveu aqui, menino, né? Vou estar retornando e conferindo, mas vejam, vou deixar circulado para vocês verem essa imagem de uma criança. Ai, ai, ai. É, encostar a criança ali e pintar em volta dela. Sim. Então, obrigado pela comunicação, a gente vai fazer uma oração aqui. Vamos chamar os mentores aqui para... Hã? Abrir um plano espiritual. Dia, eu tô louco. Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco. Eu tô louco? Não, eu não tô louco. Eu não tô louco. Olha o nível, gente. Olha o nível que a gente chega. Olha o nível que a gente chegou. Canal de entretenimento... Falando de mentor. Não tem limite, cara. Não tem limite. Não tem desculpa, tá? Se, ó, eu não tenho nada contra o João. É, eu entendo a situação do canal dele, que ele não coloca que é entretenimento, porque senão desaba o canal. Eu entendo, tá? Só que a gente tem que ter uma... Tem que ter uma... Ele tem que manter um distanciamento da realidade para poder fazer os vídeos dele. Ele tá querendo trazer coisas da realidade para dentro do entretenimento. Isso não dá certo. Agora ele já tá falando de mentor. Já... Ele tá transcendendo o bom senso. Porque agora falando de mentor... Pra gente encaminhar esse menino aqui que... Não sei... Primeiro que não tem menino nenhum aí. A criança é resgatada. Ela não vai ficar aí. Ela vai embora. Ela... Tchau. Não é uma pessoa que tem capacidade de escolher se vai ou se não vai. É uma criança de 2 anos, não tem nenhum tipo de discernimento de querer ficar ou querer ir. Simplesmente chegam os espíritos amigos ali, os que estão trabalhando, vão buscar e levam. Não tem essa. E por qual dos motivos, né? Que ele continua aqui e ele falou... Nossa, mano, escutou? Segundo o grito que ele já dá, né? Por que esse menino tá gritando? Ele tá sofrendo aqui? Então vamos lá, falando no lado espiritual, o que pode acontecer? Por exemplo, a pessoa vai no lugar e tem essa história na mente aí de uma criança. Então ele vai no lugar, ele tem a intenção de conversar com uma criança. É,
chega nesse lugar onde tem... Chega no lugar e fala, bom, vou falar com a criança. Lá pode existir outros espíritos, inclusive os espíritos zombeteiros. O que, que eles vão fazer? Vão se passar por criança. E aí vai levar a pessoa a achar que ali tem uma criança e não tem uma criança. É um espírito zombeteiro que está ali querendo tirar sarro, fazer palhaçada. Por isso é importante conhecimento do mundo espiritual. Não é assim que funciona. E para com esse negócio de falar de mentor. Para com esse negócio. O João precisa urgentemente estudar. Urgentemente. Pra, não só para entender como é que funciona, mas para evoluir. Bom, gente, é isso. A importância do conhecimento. Ali não existe criança. Se existir, é um espírito zombeteiro que está ali fingindo que é uma criança para tirar sarro, fazer palhaçada e absorver a energia deles enquanto eles estão ali. Então, assim, tem que tomar muito cuidado com o que se fala, porque leva as pessoas a entender, a entender a realidade de uma forma distorcida. Entendeu? Porque eles passam como se isso fosse real. E a pessoa vai ver esta realidade que eles transmitem, mas é, na verdade é uma realidade distorcida, não é a verdade, não é o que é, o que é. Então, por isso, a importância do estudo, a importância de deixar de fazer esse entretenimento absurdo que se faz. Absurdo. Isso aí que ele fez aí serve pra nada. Então não traz benefício pra espiritualidade. Mas é isso. Espero que vocês tenham pelo menos entendido o que eu quis passar. E vamos torcer aí pra que um dia ele mude o foco ou assuma que faz entretenimento, mas faça da forma, uma forma bem honesta. Beleza? É isso aí. Se você não é inscrito, se inscreva, não esquece de ativar o sininho, não esquece do like, hein? Vai lá no like. 1, 2, 3. Até a próxima. Falou, fui.